Da vida. Boa noite, minha gente. Tô aqui tentando me ajeitar direitinho para a gente poder fazer uma live bem legal, bem bonita para todos vocês. Enquanto isso, eu vou dando boa noite a todos que estão chegando aqui. Eu consigo ver alguns comentários. Boa noite. Deixa eu ver. Oi, Ariane, meu amor. Obrigada por estar aqui. Oi, Esther. Oi, Jane Valim, minha amiga. Tudo bom? Oi, Samila. Oi, Lívia. Olha, gente, cheio de parceiros e parceiras da Teixe Piratininga. Que delícia. Oi, Fátima. Seja bem-vinda. Oi, Denise. Gente, hoje nós vamos fazer. Vocês estão me ouvindo direitinho? Cheguei, Mairinque, São Paulo. Oi, Deise, seja bem-vinda. Bom, oi, Ellen. Bom, gente, para quem não me conhece, meu nome é Juliane Tassi, dos canais Juliane Tassi Ateliê, e ensino crochê e macramê, além de fazer uma série de outras coisas, né? Mas o meu foco hoje em dia é crochê e macramê. E aí, o que que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos fazer um suporte de plantas. Alguém aí já fez alguma peça em macramê para vocês me falarem? Para a gente conversar um pouquinho enquanto entra todo mundo? Olha só, nós vamos fazer. Eu fiz aqui, gente, ó, e coloquei essa bolachinha aqui de. Não, eu, gente, eu não sou mãe de planta, eu não sou uma boa mãe de planta. Sinto lhe informar. Mas então, assim, eu não tinha nenhuma plantinha para colocar aqui. Então, quando eu tirei a foto, eu peguei da minha mãe, mas eu não ia fazer a judiação dessa com a planta dela de novo. Então, eu fiz aqui, ó, e coloquei essa bolachinha de madeira, mas vocês podem colocar só o vasinho também, não tem problema, tá? E aí. Oi, Mai! E aí, gente, que nós vamos trabalhar hoje? Nós vamos trabalhar hoje com o fio macramê da Têxtil Piratininga. Tá? Já que eu deixei o link onde você encontra aqui no Bazar Horizonte, inclusive no site, ou você pode também no aplicativo. Já fiz muito suporte de plantas. Jura, Jaqueline, que legal! Boa noite, Lívia! Bom, boa noite, prof. Sônia. Oi, Sônia, seja bem-vinda, lindona. Então, o que que nós vamos precisar para a gente poder fazer esse suporte de planta? Eu vou dar duas opções para vocês. Eu aqui fiz com três fios. Por quê? Porque era mais fácil para mim para poder explicar para vocês agora. Porém, contudo, todavia e entretanto, vocês podem fazer com quatro, tá? Quatro pernas, tá? Eu fiz aqui com três, tá? Ela fica mais juntinha aqui. Se você fizer com quatro, às vezes ela fica até mais bonita. Mas, gente, bonita tanto quanto, tá? Dá para fazer com três também, ok? Boa noite, Lourdes. Eu faço, mas gosto de ter ideias. Gratidão. Ah, que bom, que bom. Seja bem-vinda. Boa noite, Luciana. Bom, eu acho que o pessoal já está chegando aí, já passou mais ou menos uns 6 minutos, né? Tudo bom, Luciana? Eu acho que a gente já pode virar a câmera aqui para começar a cortar esses fios com vocês. O que que vocês acham? Ou eu posso falar também, ó, gente, primeiro de tudo, nós vamos cortar. Eu estou olhando aqui onde estava o meu outro fio, tá? Que a professora aqui também é locutora de rádio e humorista. Então, se eu fizer vocês irem, gente, é por conta da veia cômica que às vezes eu tenho. Mas vamos lá. Oi, Irene, boa noite, tudo bom? Vamos cortar. Olha só, antes de eu virar a câmera para mostrar para vocês qualquer coisa, nós vamos cortar 6 fios de 3,60 metros para a gente fazer esse suporte. Um fio de 2,40. Vocês vão perceber que eu coloco sempre de 1,20 m, 1,20 m. Gente, é mania da professora aqui. Por quê? Vou contar. Oi, Lu, seja bem-vinda. Gostou da blusa? Tem lá no meu canal, tá, gente? Juliana Tassi, como blusa ou como vestido? Eu estou de vestido, na verdade. É que eu fiz a blusa, mas depois eu quis emendar fazendo um vestido, gente. Então, vão ser 6 fios de 3,60 metros, um fio de 2,40 e depois a gente vai pegar um fiozinho de 70 centímetros para a gente poder fazer o arremate final. Eu estava explicando por que que eu gosto de fazer de 1,20 m, 1,20 m. Eu vou mostrar para vocês assim que eu virar a câmera aqui. Boa noite, Marina, seja bem-vinda.
Boa noite, Ana. Tudo bom? Compartilhando nos grupos, Juliane, com o Silvio da Teixe Pratininga. Obrigada, Lívia. Obrigada mesmo. Ó, então eu vou virar a câmera de novo, né? Já conversei um pouquinho com vocês. Assim que eu virar a câmera, eu começo aqui a produzir e explicar para vocês. Combinadinho? E tudo, Betiato, minha amiga. Seja bem-vinda. Silvio, também um parceiro da Teixe Pratininga. Gente, obrigada a todos vocês que estão aqui me dando essa força, primeira vez aqui no Bazar Horizonte. Espero que vocês gostem da aula, ok? Eu vou virar então a câmera, vou mostrar para vocês de novo o fio e aí a gente começa os nossos trabalhos, ok? Então vamos lá. Vou tampar aqui para vocês não verem todo o processo aqui atrás, gente. Por favor, só um minutinho, tá? Que eu vou virar a câmera aqui, tá? Bom, gente, agora eu não consigo ver muito daqui na câmera aqui, eu não consigo ver muito não, mas eu estou com o computador aberto aqui, dá para eu ver alguns comentários de vocês, ok? Então, eu acho que aqui está uma posição legal, vou mostrar de novo para vocês. Esse aqui é o fio macramê da Teixe Piratininga, ele vem com 1 quilo e ele é o 24 fios, tá, gente? Número 24 na cor laranja é o que eu vou usar. Esse laranja está muito bonito, inclusive, ok? E é esse aqui que nós vamos usar para poder fazer essa peça. Então, vamos lá. Eu separei aqui os meus. Esse aqui é o meu fio de 2,40, tá? Ah, vocês vão ver aqui, eu coloquei para carregar o celular com medo do celular descarregar. Nós vamos pegar aqui os nossos 6 fios de 3,60 metros, ó. Vamos colocar assim, ó, pontinha com pontinha. E vamos assim separar os 6 fios, unir aqui, né? Os 6 fios. Deixa eu desvirar aqui para não. Ó, assim a gente vai pegar esse meiozinho aqui do fio, ó, de todos eles. Ó, o meu já tá bem juntinho já. É só pegar a curvinha. Ó, peguei na curvinha dele, vou pegar a próxima curvinha aqui, ó. E vamos unir esses 6 fios e ao todo nós vamos ficar com 12 cabos. Quando eu falei com vocês que a gente podia fazer com 4 pernas, a gente pode cortar, ao invés de 6, 8 cabos. Porque aí a gente vai ficar com 16 perninhas. Teve um meu aqui que embolou, ok? Tá ótimo, obrigada, Silvio. Ó, esse aqui embolou, eu vou pegar aqui. Então, repetindo. Você pode fazer com 3 perninhas, usando 6 fios, ou pode fazer com 4 perninhas, o mesmo esquema que eu vou passar para vocês, usando 8 fios. Pronto, ó, coloquei no meu dedo aqui. E agora o último. Coloquei aqui no meu dedo. Bom, separamos aqui e a gente sabe que o nosso meio é aqui, ó. Nós sabemos que o nosso meio é aqui. Se você for iniciante, tiver dificuldade de saber o espaço que você vai fazer, a gente vai fazer agora um punho de rede, gente. Eu quis fazer o punho de rede para vocês para facilitar, para a gente não ter que ter, ah, eu não tenho outra peça, não tenho uma argola de madeira. Vocês podem usar argola de madeira e colocar com o nó arremate. Mas eu quis ensinar esse processo aqui também, que é um punho de rede bem fácil para vocês fazerem, tá? Então, você pode aqui colocar um durex, um pedacinho de fita qualquer e delimitar aonde você vai fazer o punho da rede. Eu vou começar a fazer aqui, ó, normal, sem fazer muita. Eu sei que o meu meio é aqui, ó, tá? Vou delimitar mais ou menos o espaço que eu quero. Aqui, ó, 4 dedos mais ou menos. Eu já coloquei o dedo aqui. É aqui que eu vou começar. O que que eu vou fazer aqui, ó? Eu posso fazer um nó. Um nó.
colocar o meu fio aqui para dentro que a gente vai começar a arrematar ele. Ok? Ó, e aí, o que que nós vamos fazer agora, Ju? A gente vai simplesmente abraçar o fio, rodando, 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 até o espaço que a gente delimitou ali que a gente vai fazer, ó. Enquanto isso, eu vou escondendo, ó, vou jogando, vai jogando o fio assim, ó, para ele não ir embolando. Enquanto isso, eu vou escondendo aquele outro fio que eu coloquei ali do início, ó. Puxo aqui e jogo. Ó, porque esse fio aqui, eu tô em cima da mesa, né? Se eu tivesse com ele no colo, fica até mais fácil. Mas, ó, pega aqui, joga por cima e vai bem apertando bem, fazendo bem bonitinho o nosso punho. Ó. Vou fazer mais rapidinho, mas tá dando para entender, né, gente? Ó, é só isso, tá? Ó, e assim ele vai ficando. A gente vai colocando ele bem juntinho, vai apertando. Alguém já tinha feito esse punho desse jeito? Eu quis fazer o mais simples possível para os iniciantes mesmo, para quem nunca fez, falar assim: ah, esse aí é fácil, esse eu vou fazer, esse eu consigo. E assim a gente vai fazendo. Ó, e vai ficando desse jeitinho aqui. Aqui o meu nó ficou tão feinho, gente, mas vocês tentam fazer um nó mais bonitinho, tá? Buenas noches, Teresa! Ó, e assim vai, ó. E aí eu vou fazer. Se a gente tivesse delimitado o espaço aqui com o durex, a gente vai até ali. Eu, como eu vou fazer de olho mesmo, eu vou aqui chegar num espaço aqui mais ou menos e vou parar. Ah, eu falei com vocês que eu ia mostrar por que eu faço de 1,20 m e 1,20 m. É claro que eu já fiz as contas, né? E deu certo, e ficou a quantidade certa. E aí, 1,20 m para mim deu. Agora, é por conta disso aqui, gente. Eu vou mostrar para vocês aqui na. Aqui, ó. Eu coloquei. Pode ser uma ideia para vocês. Eu tenho uma mesa de 1,20 m. O que que eu fiz? Eu preguei uma fita métrica aqui, ó. Então, toda hora que eu preciso medir alguma coisa, a fita já tá no. Sabe? A fita tá aqui. Na minha mesa. Eu não preciso ficar procurando. Cadê a fita mesmo? Ela caiu, alguém pegou? Ninguém pega. Ninguém pega essa minha fita. Ó, e aí eu fui fazendo. Vamos ver aqui se já dá. Tá pequenininha, né? Mas, ó, é isso aqui. Eu vou parar só pra gente não ficar aqui o tempo todo nesse mesmo local, tá? Você vai fazer um punho maior do que o meu. Esse meu punho aqui, da peça que eu fiz, que é essa daqui, ó, que eu mostrei para vocês, o punho ficou bem maior, ó. Tá vendo? Ele ficou com quatro dedos mesmo, do jeito que eu falei com vocês. Esse aqui eu vou deixar ele pequenininho, só pra gente não ficar estendendo aqui muito, ok? Aqui, ó, você vai medir certinho, se tá do mesmo tamanho ali, vai colocar aqui. Aqui eu vou fazer assim, ó. Eu vou cortar esse pedacinho aqui. Vou deixar ele para baixo. Vou unir aqueles meus todos os fios aqui agora. Vou pegar esse restinho do meu fio aqui mesmo e vou fazer aquele meu. A gente faz esse nó aqui normalmente em tassel, né? Vocês devem já ter feito em tassel, que é do macramê. Coloca, deixa o fiozinho para cima. Vem aqui, ó. Faz uma argolinha. E aí a gente vai fazer de novo a mesma coisa. Vamos aqui fazer circulando e apertando aqui para que a gente consiga fazer esse acabamento. Já tá bom. Agora eu venho aqui dentro da minha argolinha, puxo meu fio e puxo ele aqui para dentro daquele trabalhinho que nós fizemos. Ó, vocês podem puxar bem para cima para poder ficar bem acabadinho, tá? E aí, esse fio que nós puxamos aqui, ó, a gente vai cortar. Só cortar mesmo.
corta e depois, se você quiser colocar uma colinha de silicone aqui e empurrar ele também, ó, você já faz o acabamento. Esses outros pedaços de fio também que ficaram aqui para baixo, você também vai cortar. E esconde ele bem bonitinho para o seu trabalho ficar bem acabado. Pronto, fizemos aqui o nosso punho de rede. Ok? Fita e agulha somem. Ah, mas é o tempo todo, né? Quando você mais precisa, elas não estão mais na sua frente. Eu vou pegar aqui agora, gente, para poder mostrar para vocês com mais facilidade. Eu vou colar. Nossa, meu durex está ótimo. Vou colar na mesa. Só que se você tiver um. Por exemplo, para você fazer uma macramê, se você tiver um ganchinho, por exemplo, um cabide, coloca um cabide pendurado e coloca um ganchinho para segurar. Você vai ter mais facilidade em fazer. Ou pregar também em alguma superfície. Eu tenho uma ideia aqui para vocês. Eu tenho um negócio que eu sempre faço aqui, ó. Isso aqui, eu não sei bem que material é esse aqui, não. Ele veio numa máquina do meu marido. Ele parece um plástico. Gente, isso aqui é muito bom, ó. Eu pego quando eu quero firmar alguma coisa, ó. Eu finco nele, sabe? Só que senão eu vou ter que levantar a câmera muito alta. Então eu vou deixar aqui em cima da mesa mesmo. Só que eu vou pregar com o durex. Você pode pegar uma almofada também, pegar um alfinete e grudar na almofada também, aí você vai fazendo no seu colo. Mas suporte de planta, eu aconselho você deixar ele pendurado, que é melhor. Sabe o que que eu fiz aqui no meu ateliê? Eu coloquei, sabe aqueles varões de cortina? Eu coloquei eles bem assim na minha estante de fios, de um lado ao outro, e ali eu coloco uns ganchinhos e é ali mesmo que eu faço, tá? Eu vou deixar um pouquinho mais acima. Boa noite para todo mundo que tá chegando aí. Eu vou tentar prender o máximo que eu puder para ele não escorregar aqui e eu conseguir mostrar para vocês agora o nosso próximo nó, tá? Ó, prendeu, tá? Vou tentar não puxar muito para eu não. Agora, gente, nós vamos pegar um fiozinho de cada lado, ó. Um desse lado de cá. No puxador do armário da gaveta, também pode ser. Ô, gente, eu vou contar uma coisa para vocês. Quando às vezes eu tô fazendo esse suporte de planta que eu tenho que fazer vários, às vezes eu coloco meu pé em cima de uma bancada e coloco no dedo do pé. Ah, gente, é limpinho. Coloco lá, seguro, vou fazendo. É uma maneira. Vamos lá. Aqui agora a gente vai fazer o espiral, tá? Vocês já fizeram o espiral? Então vamos lá. Vou fazer aqui, ó, a letra L por baixo de todos os nossos fios. E aí, esse fio que eu separei aqui na lateral vai vir por baixo também. Então, eu vou colocar esse fio aqui que está passando por baixo desse L, por cima de todos os fios, dentro da argolinha que se formou aqui com esse L. Pronto, fiz o meu primeiro nó. Vou levar, ó, segura sempre o centro aqui, ó, porque se fizer assim ele vai embolar. Segura o centro e puxa até você ver que foi até lá naquele nosso arremate que nós fizemos, ó. Aperta bem, ok? E aí vamos. Olha só, esse nó aqui que a gente faz, o espiral, ele é sempre pro mesmo lado. Vocês vão ver que ele é metade do nó quadrado, né? O nó duplo, que as pessoas chamam também. Então, só que nós só vamos fazer para um lado só, ok? Medidas de novo, vou passar para vocês. São 6 fios de 3,60 m. Ou 8 fios para quem quiser, 4 perninhas, ok? Um fio de 2,40 e um de 70 centímetros. Estou fazendo aqui de novo o mesmo, vou fazer de novo mais com calma para vocês verem. O L por baixo de todos os fios. Esse fio aqui vem por baixo, depois ele vem por cima e dentro da nossa argolinha ali. E a gente continua subindo. Repetindo, não adianta fazer assim, vai ficar tudo ruim. Segura o centro e leva o fio para onde você precisa. Ó, e chega aqui, tá no lugar certo? Aperta.
Vocês vão ver que ele vai começar a ficar mesmo em espiral. Agora, já que eu já expliquei o nó, eu vou fazer com mais agilidade, ó. E aí eu vou levando e ele vai ficando em espiral. Ó. Até agora eu fiz quatro. Vou fazer 10 vezes esse aqui. Ó, cinco. E ele vai começando a tombar para lá. Se você tivesse com ele no suportezinho assim em pé, ele vai girando, é mais fácil. Como ele está aqui preso, ele vai ficando assim mesmo. Mas não tem problema, vai fazendo seus nós. Se você ver que tá sete, oito, ó. Se você vê que está te atrapalhando continuar o espiral aqui, ó, não tem problema. Você pode girar ele aqui, ó. E aí você estava fazendo com esse fio. Você ele e continuar fazendo para o mesmo lado, ó. Vai dar no mesmo, tá? Ó, nove. E aí vamos chegar bem perto lá. E 10. Tá. Me empresta lá o telefone, por favor, com as cores. Ó, pronto. Fiz aqui 10 em espiral. Se você quiser continuar fazendo, gente, ficar maiorzinho, também fica bem bonito, tá? Vocês podem ficar à vontade. Eu, melhor eu parar por aqui, senão a gente não dá tempo de fazer tudo, tá? Então, eu vou agora, a gente vai separar os nossos cabos aqui, ó, de 4 em 4. Por que que eu falei com vocês? Se você quer 3, você coloca 6, não é isso? Porque aí vão virar 12. 12 dividido por 4, 3. Então vão dar 3, 3, 3 tirinhas. Se você fizer com 8, vai dar 16, que vão dar 4 tirinhas. Porque cada tira nossa tem 4 fios, ó. Separei 4 fios para cá. Vou separar 4 fios para lá. Separei e fiquei com 4 fios aqui no centro. Tô desembolando o fio, tá, gente? E agora a gente vai começar a fazer o trabalhado em nós duplo, tá? Ou nó quadrado, tanto faz. Eu vou separar esses fios para cá. Se você tiver com ele pendurado, você pode ir pendurando os conjuntinhos. Olha só, uma dica. Esse fio aqui, você acabou de usar ele aqui. Para ele não ficar muito curto, coloca ele entre os fios do centro agora que você vai fazer e comece a usar outro, ó. Deixa ele no centro porque ele tá mais curto agora nesse momento. Então você coloca ele no centro para poder ele não ficar tão curto assim e ficar mais ou menos do tamanho dos outros, ok? Então agora a gente vai fazer o nó quadrado ou o nó duplo. A mesma coisa que eu estava fazendo agora mesmo, ó. Eu faço L. Trago o fio por baixo e agora eu passo por cima. Nesse momento, a gente está usando dois só no centro. Vou fazer para um lado e vou fazer agora para o outro. A mesma coisa. A gente tinha feito um L, agora a gente faz uma letra P. Passo por baixo do fio, ó, fazendo assim para vocês verem, e por dentro da argola. Eu fiz aqui, ó, um nó quadrado. Um nó quadrado. E nós vamos fazer isso por 10 vezes. 10 vezes. Ó. E cada vez que você conta, é quando você fizer para um lado e para o outro. Dois. Ó. Você pode. Ai, me perdi, não sei a conta. Quantas argolinhas aqui, ó. Um, dois, tá vendo? Boa noite, Elizabeth. Tudo bom? Seja bem-vinda. Ó. E aí eu vou fazendo os meus nós. Tá dando para entender, gente, o nó? Todo mundo já sabe. Me fala aí, se for o caso, eu faço de novo com mais calma. Mas, ó, já fiz o terceiro. Vou pro quarto. Cinco.
Seis, e aí a gente vai fazendo. Nós vamos fazer isso em todos os cabos, tá, gente? Eu vou fazer um lado só aqui para vocês verem como que fica, e aí depois a gente fecha lá embaixo. Eu não vou fazer todos os cabos junto com vocês, porque senão essa live vai ficar muito extensa e vocês vão me bater, né? Ó, já fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove e 10. Pronto, fizemos os nossos 10 nós quadrados. Agora, olha só, eu vou mostrar para vocês a ponta aqui como ficou. Olha só, um ficou mais curto que o outro. Então, para a gente aproveitar o nosso fio, a gente vai fazer agora um trabalho aqui que fica bonito e ainda ajuda a gente economizar fio. Eu vou subir mais um pouquinho aqui, esconder um pouco esse fio, esse nó aqui que a gente fez aqui, esse punho de rede, para que isso aqui fique mais perto de vocês, para vocês verem. Olha só, agora a gente vai fazer um trabalho. Você pode aqui colocar também uma conta de madeira que fica bonito, tá? Mas aqui nesse momento a gente vai jogar esses dois do centro que a gente não estava usando agora, que ele estava todo aqui dentro, a gente só fez trama com os das laterais. Nós vamos jogar o do centro para fora. Ó, eu tô só desembolando. E o que estava para fora vai vir para dentro. E aí, a gente vai começar a fazer o mesmo trabalhado que a gente estava fazendo aqui. Porém, ele vai ficar com essa trama aqui no meio, tá? E aí, agora a gente vai fazer o quê? A mesma coisa, aquele L, passar por lá, vir por aqui, por cima e fazer o nosso primeiro nó. A gente vai levar mais ou menos aqui, ó, uns dois dedos que nós vamos deixar aqui de espaço. E ele fica uma trama bonita aqui no meio e te ajuda a economizar o fio, tá? Dica de milhões. E aí, a gente vai continuar fazendo o nosso nó quadrado do mesmo jeito. Eu vou fazer mais rapidinho aqui para mostrar para vocês. Sempre segurando o centro, gente. Ó, segura, ó, sempre segurando o centro, ó, para fazer os nós, tá? Assim. Já estou aqui no terceiro. Um, dois, três, quatro, cinco. A gente vai fazer 10 de novo. Opa, peraí. Eu puxei e o fio não veio para cá. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, oi, Neuzi, tudo bom, lindona? Nove e 10. Pronto, fizemos aqui os nossos 10 nós quadrados de novo. E agora, Ju, o que que a gente faz? A gente vai fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, nós vamos fazer nesses quatro que estão aqui e nesses quatro que estão aqui. Lembrando sempre, gente, de que esses quatro que nós colocamos aqui nessa lateral, um deles é aquele que nós fizemos o espiral. Tá dando para ver aí? Deixa eu tirar ele ali agora. Esse espiral aqui, lembra? Esse aqui a gente vai colocar ele aqui por dentro aqui, ó, e usar
outro para fazer os nós, para que a gente consiga economizar o fio do jeito que eu falei com vocês, tá? Então agora a gente vai fazer aqui e aqui a mesma coisa. Eu vou mostrar para vocês no que está pronto, para vocês verem. Vou tirar isso daqui daqui. Ó. Ficando desse jeito aqui, ó. Os nossos três cabos aqui, ó. Tá vendo? E aí, se você tiver com. Se você separou oito fios, aí vai ser a mesma coisa. Você vai fazer no quarto cabo a mesma coisa. E aí, o que mais que a gente vai fazer, Ju? Eu vou mostrar para vocês aqui como que eu fiz isso aqui, ó. Ó, a gente tem que fazer eles se unirem aqui e fazer essa casinha aqui, ó, para colocar o fio. Se você colocar só o vasinho da planta aqui, fica bonito também, tá, gente? Ó, aqueles vasinhos menorzinhos, ele fica bem bonito aqui também. Eu coloquei aquela bolacha, mas não tem necessidade. Você vai separar, ó, dos nossos cabos aqui, você vai separar dois para cada lado. Assim. Dois para um lado, dois para o outro. Vai pegar do outro cabo, dois também. E aí nós vamos unir com três nós quadrados, dois de cada cabo. Tá vendo? Ó, assim. Depois a gente vai pegar os outros dois que sobraram de um lado e vai pegar com outros dois que sobrou do outro lado. Ó, a mesma coisa. E fazer três nós quadrados. Depois o mesmo. Três de cada lado. Formando três cabinhos aqui, ó. E depois você vai fazer a mesma coisa de novo. Eu vou medir aqui, ó. Pegar outra fita métrica para vocês verem quanto que eu deixei mais ou menos de espaço. Eu deixei aqui, ó, 20 centímetros de espaço entre esse conjunto de nós que nós fizemos até o primeiro conjuntinho de nós. Gostou, Neuzi? Obrigada. Olha só. E aí, depois que nós fizemos esse conjuntinho de nós, nós vamos fazer de novo, distribuir dois para cá e fazer três conjuntinhos de nós. De novo, tá? Para fazer essa caminha aqui, ó. Para colocar o nosso vasinho ou a bolacha que eu falei com vocês. E aí, depois, gente, aqui daqui, a distância daqui até o próximo, mais ou menos 10 centímetros. Deixa eu ver aqui. Ó, 10 centímetros e meio que eu deixei. 10 centímetros e meio. E depois você pode também medir no seu vaso também, onde você quer deixar esses nós. Se você quer ele mais para cima, se você quer dentro do vasinho aqui, ele segurando o vaso, ele embaixo do vaso, tá? Você pode também parar, fazer só esses três aqui, não fazer esse daqui, tá? E vir só com o arremate, fazendo igual um tassel, que seria o fio de 70 centímetros que eu deixei para vocês. Eu vou repetir esse daqui. Para vocês verem que ele é muito fácil de fazer. Ó, vamos supor que aqui eu já tenha feito os meus três cabos, já tenha separado dois para cá e tenho feito, depois dois para cá de novo e fiz. Aí eu vou vir aqui no finalzinho, ó. Vou vir aqui no finalzinho. Vou medir aonde eu quero. Ah, meu vaso ficou bom. Ou o vaso da cliente. Você pode fazer isso aqui como padrão também, de 20 depois 10 centímetros, que cabe um vaso pequenininho. Ou cabe essa bolachinha aqui de madeira, tá, gente? Ó, ela tem mais ou menos 15 centímetros, tá? Mas ela é um pouco assimétrica. Olha aqui já tem 16, porque ela é uma madeira mesmo, tá? Ela é bem madeira mesmo, não tem, ela é cortada de um tronco de árvore mesmo. Pode ver que essa minha aqui tá até mofando, ó, tá vendo? Ela nem tratada foi. Então essa aqui é bem madeira mesmo. Eu não sei que tipo que é não, tá? Mas é. Aí agora eu vou pegar 70 centímetros de fio. Esse eu nem tinha cortado. Vou aqui puxar
O meu, igual eu puxei aqui, ó. Vou puxar tudo bonitinho. Puxei, tá tudo pronto. Eu vou pegar, vou até fazer aqui, ó. Vou fazer de novo aquele mesmo nó que eu fiz agora mesmo. Coloco esse fiozinho para cima e vou circular até quando eu achar que devo para ficar bem seguro o meu e finalizar esse meu suporte de plantas, ó. Assim. Enfio aqui dentro da argolinha. E puxo. E depois corto de um lado e corto do outro, ficando desse jeitinho aqui. Deixa eu tirar esse monte de fio aqui para vocês verem. Ficando assim, ó. Boa noite, Márcia. Tudo bom? Seja bem-vinda. Bom, gente, é isso. Eu quis passar o mais fácil possível para vocês, para qualquer um que nunca tenha feito macramê consiga fazer, ok? Esse aqui eu vou puxar, ó. Você aperta bem, tá, gente? Que para poder ficar bem acabadinho. E aí eu vou colocar essa bolachinha aqui para vocês verem. Obrigada, Marcinha. Ó. Vou colocar aqui. Com três fios, você tem que tentar aqui, ó, deixar bem certinho, ó. E aí virar. E aí ele fica assim. Eu vou virar a câmera para mostrar de novo para vocês. Tinha que ter uma plantinha aqui para eu colocar para vocês, né? Ó, mas fica bonitinho assim. Vou virar a câmera para vocês. Essa cor é maravilhosa. Deixa eu virar aqui a câmera. Ah, deixa eu mostrar uma coisa para vocês, gente. Eu até deixei aqui as cores desse fio macramê da Teixe Pratininga, ó. Esse aqui eu usei o laranja, mas a gente tem essa aqui, essa paleta de cores aqui, ó. Amarelo canário, azul royal, azul turquesa, bordô, branco, cinza escuro, a cor cru, ferrugem, laranja, marrom café, marrom claro, pink, preto, roxo, verde bandeira e vermelho. Então você pode fazer todas essas cores, deixa eu ver se está aparecendo claridade para vocês, acho que está dando para vocês verem, né? Tem todas essas cores aqui do fio macramê. E você pode fazer painel, que vai ficar maravilhoso. É, tem várias opções aí de suporte de planta também. Você pode também fazer ele menorzinho. Ah, eu achei o seu muito comprido. Faz menorzinho. Faz aqui com menos, ao invés de fazer com 10, faz com 5. Você pode repetir esse mesmo trançado aqui que eu fiz para economizar o fio umas duas vezes ainda para ficar um trançado maior. Você pode agora criar. Lindo trabalho, ótima explicação. Ô, Marina, muito obrigada. Eu vou virar a câmera aqui para vocês me verem melhor. Vou até colocar em outro suporte para vocês me enxergarem melhor e conversar comigo um pouquinho. E eu mostrar para vocês. Ai, vocês olharam ali a minha estante, né? Toda bagunçada. Deixa eu tirar isso aqui daqui. E mostrar para vocês como que ficou o suporte. Ó, ele fica assim. Eu coloquei essa bolacha repetindo, mas vocês podem colocar aí só o vasinho de vocês de planta. Eu acho bonito ele compridão assim, vocês não gostam? E eu gosto bastante também desse rabinho aqui que fica. Eu acho coisa mais linda. Você colocar na frente da sua casa, na varanda, né? Com uma planta bem bonita. Eu tinha uma, mas não. Gente, eu falei, eu não sou mãe de planta. Pareceu fácil com a sua explicação. Obrigada, obrigada mesmo. Na varanda, eu tinha uma com umas flores. As flores estavam tão lindas, gente, mas eu não sei. Eu falei, eu não sou mãe de planta. A flor foi embora. Flor, então, que eu acho que é mais delicada, né? Para cuidar, vocês podem me falar melhor. Para falar a verdade comigo, não vive direito nem suculenta, gente. Que nem precisa de tanta água assim. É complicado. Obrigada, Marcinha. Vou fazer colocar num vaso na minha varanda. Obrigada, Neuzi. Então, gente, é isso. Façam aí, me marcam aí nas redes sociais. Minha rede social, Juliane Tassi Atelier, para você que se interessou aí em me seguir. Todas as redes sociais, Juliane Tassi Atelier. Ok? E eu acho que é isso. Mais alguma pergunta para a gente conversar aqui mais um bocadinho? Lembrando
né, das redes sociais aí também do Bazar Horizonte, o site do Bazar Horizonte, para você quiser adquirir aí os fios da Têxtil Piratininga, e tem um aplicativo também, ok? Deixei na descrição aí o link aonde você já encontra, para você não perder tempo, e já encontra aí o fio macramê da Têxtil Piratininga, já tem aí no site do Bazar Horizonte. Só clicar no link, você vai ser redirecionado rapidinho. Mostra o fio de novo. Mostrei. Ó. Esse aqui, só que agora ele ficou ao contrário, né, gente? Vocês estão vendo ele certinho? Agora ele ficou ao contrário. Obrigada, Silvio. Obrigada mesmo de coração. Então, tá aí. Gente, acho que sujou o negócio aqui minha. Tá aí. É, esse suporte de planta, espero que vocês façam. Qualquer coisa, vocês me marquem aí nas redes sociais. Espero de coração voltar aqui mais vezes com bastante novidades para vocês, não só no macramê, mas também no crochê, né? Porque eu também faço bastante vestuário. Quem sabe eu consigo vir com vestuário aí? A gente aceita ideias, tá? Então, é isso, meus amores. Muito obrigada para todos vocês que ficaram aqui até agora comigo, conversando comigo, me dando essa audiência. E até a próxima, né? Ó, um beijo grande para vocês. Fiquem com Deus. Tchau.